dia, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo tá tudo bem. E vamos mais um dia de rotina morando sozinha. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Aí, amores, chegou uma encomenda. Ah, eu tô abrindo ela pra testar. É o Redmi Note 13. Ele é um dos melhores celulares da Xiaomi. A linha Redmi Note. Xiaomi, né? No caso, fala Xiaomi. E aí, consegui abrir e vou verificar. Então, é assim, gente. Minha vida diária é essa. Chegando encomenda, entregando, recebendo, cuidando da casa, cuidando de mim, morando sozinha, enfrentando dificuldades, enfrentando medos e essas coisas. Porque bate muitas dúvidas, muito medo. Mas Deus, ele nos fortifica, né? E nos pega pelas mãos e nos faz andar sobre as águas. E que é importante. E, meus amores, olha que lindo, né? Fala sério. Temperei o frango e deixei curtinho pra pegar o tempero, coloquei no forno. Depois que ele cozinhou com papel alumínio, joguei a água, coloquei ele pra secar. A 10 ficou lindo e maravilhoso. Fiz um saladinho, um arrozinho. E é isso. Bom, tchau e fui. Até o próximo vídeo.